Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, esse é o Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Eu sou o André Pacheco e no vídeo de hoje eu venho trazer uma nova teoria da série WandaVision. A série já está evoluindo e o universo cinematográfico da Marvel começa a se expandir cada vez mais. E agora parece que vai começar a explorar muito mais esse universo espetacular, esse universo místico dos poderes da Feiticeira Escarlate, algo que nunca foi muito bem definido nos filmes anteriores. E agora que a Marvel Studios tem nas mãos todos os direitos dos X-Men, isso agora começa a acontecer de forma incrível na série WandaVision. Essa teoria nós discutimos bastante no nosso grupo de membros aqui do canal, então se você quiser se tornar membro, clica aqui em Seja Membro e você já vai ter acesso a todos os benefícios em ser membro aqui do canal. Será que foi mesmo a Wanda que criou essa realidade para viver um conto de fadas com Visão? Ou será que essa realidade foi uma forma de anestesiar a personagem para que ela conseguisse enfrentar o luto pela perda do Visão? E esse mundo pode vir a desabar agora quando a Wanda descobrir que estava dentro de uma realidade controlada, seja por ela ou por alguém, que eu vou falar sobre tudo isso agora. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Antes de começar, se inscreve aqui no canal e ativa as notificações para receber sempre em primeira mão as últimas novidades da cultura nerd. Mas vamos lá então! A série WandaVision começou com dois episódios completamente bem diferentes de tudo que nós já havíamos visto no universo cinematográfico da Marvel, mostrando a Wanda vivendo uma vida cotidiana ao lado do seu amado Visão, passando por sitcoms clássicas e vivendo momentos surreais que a desconectaram dos fatídicos eventos de Vingadores Guerra Infinita e Vingadores Ultimato. Como será que a Wanda lidou com todos esses eventos, com a perda do Pietro, com a perda do Visão lá em Vingadores Guerra Infinita e também lá com os eventos de Vingadores Ultimato? O presidente da Marvel Studios, o Kevin Feige, já havia declarado que a Wanda é extremamente poderosa e ainda não havia sido mostrado todo o seu verdadeiro potencial, que na minha opinião, dos personagens da Terra, a Wanda é uma das mais poderosas ao lado do Doutor Estranho. Mesmo que a Marvel tente vender a ideia de que a Capitã Marvel é a mais poderosa, Wanda pra mim é muito mais. Afinal de contas, ela domina as magias místicas, sobrenaturais e poderes que já se provaram muito mais eficientes contra poderes e seres poderosos celestiais. A Wanda quase desfragmentou o Thanos em Vingadores Ultimato, naquele momento épico onde o Thanos ficou completamente aterrorizado com os poderes da Wanda. E por que o tão poderoso titã louco Thanos estava em completo pavor sendo dominado por Wanda? Porque ele estava provando de uma magia e de um poder que ele jamais imaginava que pudesse afetá-lo. Dado meu ponto de vista de o quão poderosa pode ser a Wanda e o Doutor Estranho, eu tenho uma teoria aqui, e a minha teoria é que a cidade de Westview é uma cidade que foi criada não porque a Feiticeira Escarlate criou aquela cidade e aquela realidade para viver com Visão. Eu acho que vai um pouco mais além disso. Eu acho que a criação de Westview é uma forma de conter a Wanda, uma forma de fazer a Wanda lidar com o luto pela perda do Visão, porque ela estava completamente descontrolada. E isso pode ser uma referência aos eventos que acontecem nos quadrinhos, principalmente em Vingadores A Queda e Dinastia M. Evento onde a Wanda completamente descontrolada começa a aniquilar os Vingadores e os X-Men. Outra coisa muito legal que também foi apresentado na série WandaVision é a organização SWORD. E ali foi mostrado que quem criou a SWORD foi a Maria Rambeau. E também nós temos a presença da Mônica Rambeau e nós já não sabemos se ela vai se tornar a Capitã Marvel ou não, mas ela é peça fundamental nessa trama. E me parece que a organização SWORD não sabia de nada do que estava acontecendo. Eles descobriram aquela cidade fictícia criada pela Wanda e eles estão ali em volta tentando descobrir o que está acontecendo. E o que é bem legal também é que a série já aborda os eventos que aconteceram após o estalo do Thanos e o retorno das pessoas do que eles chamaram de Blip, o evento que mostra as pessoas voltando à vida após terem sido eliminadas pelo Thanos. E a Mônica Rambeau também fazia parte dessas pessoas que
foram eliminadas pelo estalo do Thanos. E eu acredito demais que o Doutor Estranho e o que sobrou dos Vingadores podem estar por trás de Westview. Podem ter sido uma estratégia dos Vingadores usar os poderes da Wanda contra ela mesma a fim de conter toda essa raiva e toda essa ira acumulada na personagem, que com certeza vai deixá-la insana e sem controle. Porque é exatamente isso que acontece em Dinastia M, e a única forma de conter a Wanda é o plano do Professor Xavier, que é eliminar a Wanda. Pra mim faz muito sentido adaptar Vingadores à queda Dinastia M no MCU. Faz todo sentido porque nós temos uma Wanda completamente descontrolada e uma Wanda que pode se tornar uma grande ameaça para a humanidade. E nós sabemos também que o filme Doutor Estranho no Multiverso da Loucura está ligado diretamente com a Wanda. Então galera, olha só como as coisas podem se conectar. E nós temos na série também a possibilidade de termos alguns vilões clássicos dos quadrinhos, como Mephisto e outras entidades que também podem estar por trás dos eventos que estão acontecendo com a Wanda, porque de forma bastante sutil é perceptível algumas referências, alguns easter eggs, a própria Hydra, por exemplo, e esse universo da Wanda, esse mundo criado pela Wanda, ele está começando a desabar, ele está começando a desfragmentar-se aos poucos, e a Wanda está percebendo que ela está num mundo que não lhe pertence. No universo Marvel dos quadrinhos, não podemos esquecer que a Wanda projetou os seus filhos gêmeos usando fragmentos da alma do Mephisto, exatamente isso que acontece. E não podemos esquecer também que nessa criação dos gêmeos da Wanda, o Doutor Estranho estava lá e participou da criação dessa realidade com ela. Num desses vazamentos que aconteceram essa semana, que não é o foco aqui desse vídeo, mas eu vou fazer uma pequena menção aqui, nós tivemos a Wanda encontrando um personagem, só que ele não era o personagem que nós vimos nos outros filmes, ele estava um pouco diferente e parecia ter vindo de uma outra realidade. Só que a Wanda, ela não tem a capacidade de ver outras realidades já criadas. Ela consegue criar as suas próprias realidades. E quem tem o poder de navegar e ver outras realidades é o próprio Doutor Estranho. Então será que foi o Doutor Estranho que trouxe esse personagem para o mundo da Wanda e ela percebeu que não era quem ela estava pensando? E isso me deixou com a pulga ainda mais atrás da orelha. Logo logo os novos episódios de WandaVision estarão no ar, e essa minha teoria aqui pode acabar sendo uma teoria ridícula, mas eu gosto de vir trazer novas informações e trocar ideia com vocês aqui a respeito de tudo que acontece na cultura pop. Mas agora quero saber da opinião de vocês, deixa aqui nos comentários o que vocês esperam da série WandaVision. O que está acontecendo? Foi a Wanda que criou esse mundo? Alguém criou isso para fazer a contenção da personagem? Deixa aqui nos comentários que eu vou responder a todos vocês. Por enquanto é isso, um grande abraço e até a próxima, pessoal!